Galera, hoje a pescaria vai ser aqui, ó, na antiga piscicultura que o prédio trabalhará. E o prédio tá dormindo, deixou tudo pra nós. Nós vamos tentar nessa vala aqui, famosa vala dos monstros. Será que vai sair peixe? Comenta aí, deixa aquele like. Nós vamos tentar aqui, nós vamos tentar peixe de frango, massinha. Tentar de tudo quanto é jeito aí. Aí, galera, nós vamos começar tentando nesse aqui, ó. Diz que tem a tal da pirarara aí, ó. Nós vamos jogar peixe frango pra ver qual é que é. Oi? Se for traíra. Oh, é traíra? O tamanho da traíra? Nossa senhora! Nossa senhora! Olha o tamanho do trairão, gente! Levanta ela. Já não, tá pescando no lugar, a gente nem sabe que peixe que vai pegar aqui, viu? Muito peixe perdido aqui, ó. E vem, e vem! Aí, ó. Começou a beliscar. Ela já gritou. Tem muito peixe, dá pra saber se vai pegar uma pirarara, se vai pegar um pirarucu, um tambacu. Tem catfish, tem pintado. Trairão, igual vocês viram aí. Tá pego. Afundou a boia. Pegou. Oh, nossa, o que que era, hein? Vou pegar de novo. E a minha aqui também beliscou. Ei, lugar massa pra pescar da pega. Você tá doido? Nós não é bobo, nós ficou aqui debaixo da sombrinha aí, ó. As meninas, ó, irmã da pesca, estão gravando o videozinho delas lá também, ó. Manda a peça tá lá e o prédio tá lá. Toma banho com a meninada. Aí galera, ó. Tenta. Tem um tempinho que já não tem gente aqui, ó. Os peixinhos estão até reproduzindo, ó. Agora não sei se é lambari, se é tilapinha. Rapaz, é jogar e pegar. Jogar e pegar. Vocês vão ver. Vai sair peixe demais hoje nesse vídeo, viu? Acho que é matrinchão. É uma matrinchão ou é um trairão? De longe. Enganchou. Ah, é. Fica, velho. Acho que é... Espera, que ela vai soltar. Essa é, tirar ela na força, né? Nossa, é gostoso demais. Você tá doido, que peixe espetacular, esportivo. Essa aqui é a matrinchã, gente, ó. Jatuarana. Cansei. Agora já dá pra tirar ela. Cansou, foi nada. E filé pra fazer o frito, viu? Ô, Prete. Ô, Prete. A bitela da matrinchã. Gente, parece um lambari, não parece não? Lambarizão? Nossa. Olha! Maior lambari do mundo aí, ó. Você tá doido? Tirar um anzolzinho dela. Vai pra vida, tem muito peixe pra nós pegar ainda. Que top, velho! As gramas da vara rosa que eu vou falar com você. É vara do cão! Garrou. Vai, anda lá pra frente. Desgruda? Não é possível. Você tá doido? Não folga a linha, não. Eita porra! Olha lá! Nossa, olha lá! Olha lá! As meninas também pegaram! Olha lá, gente, olha! Olha o top aqui! Tá aqui!
Anda pra lá. Ele aqui. Cansa ele. Anda pra lá. Nossa, assim mesmo. É, já vem quebrou uma vara. Passa lá do poste, mano. Anda lá ao contrário com a linha. Eu acho que folgou, hein? Acho que folgou. Tá vindo pra beirada. Foi pra beirada. É um bitelo. Ah, é um bitelo. Olha o bitelo do tambacu. Ó. Olha que coisa linda, gente. É o peixe, tá, gente? Não é mulher, não. É mulher, vocês tiram os olhos. Como é que briga desse tamanhozinho, briga tanto, né? Nossa senhora. Eu tô achando que é robô de um peixe maior. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o like. Compartilha com os amigos aí, hein? Fala, canal Arte e Moeda. Canal Pret Fish. É nóis. Aí, galera. Pedacinho de tilápia tá sendo fatal, ó. Jogo lá no cantinho. Mais ou menos 20 metros. O peixe dá uma afastada da gente, né? Aqui tá sendo fatal. Vou dar uma pausinha aqui, vocês vão ver se não vai entrar peixe. Galera, é isso aí. Não saiu mais peixe agora não, mas a gente veio para divertir. Cada um pegou um peixinho bacana, né? Agora... Cadê o telefone, filho? Pronto. Pronto. Pegou mais uma. Aí, ó. Aí, tá bruto. Aí, ó. Mais um trairão, pessoal. Falei com vocês que hoje ia dar só bruto no vídeo, tá? Canal aí Valadares da Pesca, só bruto. Flita. Flaíla frita. Pastel de flango. Isso morde, hein? Luxo, ó. Olha só o tamanho, gente. Você é doido. Já é o que? A terceira, né? A terceira. Renato soltou as outras duas. Você viu ela? Essa aí é maior, viu? Olha só. Maior até agora. Ô, bicho. Sem espinha? Não vamos fazer sem espinha? Eu não sei fazer, não. Você sabe? Eu manjo. Então não é sem espinha. Nós vamos tirar a espinha dela toda. Que luxo! Valadares da Pesca. Veio aqui pra pegar esse peixe aqui. Olha só que trairão lindo. E esse daqui vai pra onde, amor? Panela. Aí o tamanho. Só o luxo, gente, ó. Lindo, lindo. Olha o tamanho, gente. Tamanho do meu braço todo, ó. Maior, né? Porque pega maior ainda, ó. Até no cotovelo. Tamo indo embora. É isso aí. A pescaria foi show. Família Prédio também já tá indo pra casa, né? Valeu, tamo junto. O prédio fez questão de mostrar onde ele trabalhava, né? Mas agora vamos fazer a pescaria mesmo, que ali foi brincadeira. É muito fácil, né? Pegar na natureza. É isso aí, tamo junto, galera.